Bíblia Narrada, o seu canal de meditação e de leitura bíblica. A significância das coisas insignificantes. E Deus escolheu as coisas vis deste mundo, e as desprezíveis, e as que não são, para aniquilar as que são. 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 28. Deus é realmente maravilhoso. Ele conhece profundamente nosso coração, e sabe que, após a queda, a humanidade se tornou corrompida e decaída. Leia Romanos capítulo 1, versos 29 a 32. Ele sabe que as pessoas se inclinam para a perversidade, mesmo tendo sido criadas para o amor. Ao invés de buscar a santidade, nos voltamos para a profanação. No lugar da pureza, praticamos o pecado, e muitas vezes nos tornamos soberbos. Salmos 10, verso 4. Na sociedade, algumas pessoas se acham superiores, humilhando outras, e se considerando mais importantes. Na vida religiosa, não é diferente, há quem se julgue mais importante, ou indispensável que os demais. Mateus 23, verso 23. Essa postura é prejudicial, pois aqueles que agem assim, acreditam que são mais especiais para Deus, como se fossem autossuficientes, agindo loucamente, e ignorando a verdade, de que todos dependemos dele. Apocalipse 3, verso 17. Deus tem a resposta certeira para os que pensam ser superiores, pois a grandeza não está nas aparências ou no poder. O Senhor escolheu a simplicidade e a humildade. Em vez de um navio majestoso, ele preferiu uma simples arca, Gênesis 6, verso 14. No lugar de uma árvore deslumbrante, ele se manifestou em uma sarça, Êxodo 3, verso 2. Ao invés de um grande império, ele elegeu um pequeno povo, Isaías 41, verso 14. No lugar de um templo luxuoso, ele habitou em um tabernáculo, Êxodo 26, verso 1. E no lugar de uma aparência gloriosa, ele decidiu enviar o seu filho, Jesus, como alguém comum, sem beleza nem formosura, para que fosse, não desejado por olhos, mas por corações. Isaías 53, verso 2. Deus faz tudo isso para que ninguém se orgulhe diante dele, e para que a glória pertença somente a ele. Isaías 42, verso 8. No entanto, ele a concede àqueles que, humildemente, reconhecem a total dependência de sua graça. João 17, verso 22. Humilhar-se diante das pessoas não é agradável, mas, diante de Deus, é a chave para a verdadeira exaltação. Tiago 4, verso 10. No tempo certo, ele nos honrará. 1 Pedro 5, verso 6. Os humildes, aqueles que o mundo considera insignificantes, herdarão o reino dos céus. Mateus 5, verso 3. A genuína base da humildade cristã consiste, de um lado, em não ser presumido, porque sabemos que nada possuímos de bom em nós mesmos, e de outro, se Deus implantou algum bem em nós, que o mesmo seja, por esta razão, totalmente debitado à conta da divina graça. Ore. Ó Deus, como é bom saber que nos escolheste, mesmo sabendo que o mundo nos despreza. Amém. Versículos utilizados. Salmos 10, verso 4. Pela altivez do seu rosto, o ímpio não busca a Deus. Todas as suas cogitações são que não há Deus. Mateus 23, verso 23. Ai de vós, escribas e fariseus, hipócritas! Pois que dizimais a hortelã, o endro e o cominho, e desprezais o mais importante da lei, o juízo, a misericórdia e a fé. Deveis, porém, fazer estas coisas e não omitir aquelas. Apocalipse 3, verso 17. Como dizes, rico sou, e estou enriquecido, e de nada tenho falta. E não sabes que és um desgraçado, e miserável, e pobre, e cego, e nu. Gênesis 6, verso 14. Faze para ti uma arca da madeira de gofer. Farás compartimentos na arca e a betumarás por dentro e por fora com betume. Êxodo 3, verso 2. E apareceu-lhe o anjo do Senhor, em uma chama de fogo do meio de uma sarça. E olhou, e eis que a sarça ardia no fogo, e a sarça não se consumia. Isaías 41, verso 14.
Não temas, tu verme de Jacó, povozinho de Israel. Eu te ajudo, diz o Senhor, e o teu Redentor é o Santo de Israel. Êxodo 26, verso 1. E o tabernáculo farás de 10 cortinas de linho fino torcido, e azul, púrpura, e carmesim, com querubins as farás de obra esmerada. Isaías 53, verso 2. Porque foi subindo como renovo perante ele, e como raiz de uma terra seca. Não tinha beleza nem formosura e, olhando nós para ele, não havia boa aparência nele, para que o desejássemos. Isaías 42, verso 8. Eu sou o Senhor. Este é o meu nome. A minha glória, pois, a outrem não darei, nem o meu louvor, às imagens de escultura. João 17, verso 22. E eu dei-lhes a glória que a mim me deste, para que sejam um, como nós somos um. Tiago 4, verso 10. Humilhai-vos perante o Senhor, e ele vos exaltará. 1 Pedro 5, verso 6. Humilhai-vos, pois, debaixo da potente mão de Deus, para que a seu tempo vos exalte. Mateus 5, verso 3. Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus.